passe de Michael, Vivico é preciso na finalização. A bola ainda toca caprichosamente na trave, mas morre no fundo do gol. 1 a 1. Vivico leva pela direita, lança na área e Júnior, sem marcação, abre o placar aos 35 minutos. Vamos lá, Vivico, agora na linha de fundo, que sabe agora vai se cruzar, porque Kaká tá na área, já deu gol!